workshop aquilo que dentro de cada um pode estar a contribuir para que esta crise coletiva seja cada vez mais real ou nos pareça mais real. E veremos que o sentido de realidade é relativo, porque todas as realidades, como disse, são possibilidades, não são factos únicos e impossíveis de alterar. E também vamos perceber que não são os factos que nos preocupam ou que nos limitam, mas a nossa percepção desses factos. Portanto, se estivermos atentos ao material interior que precisa de ser alterado, renovado, transformado, temos a chave na mão. Temos a possibilidade de ser quem queremos ser. Podemos dar a volta a situações fantásticas. Em todas as crises, houve imensas pessoas que souberam tirar partido de uma situação diferente daquela que os outros viam. Quantas pessoas enriquecem durante o tempo da crise? Quantas pessoas fazem grandes mudanças e grandes avanços e se tornam criativas? Criam postos de trabalho, criam novos serviços, desenvolvem soluções? Afinal, não é este o nosso desafio como criadores, como seres criadores inteligentes? É que se todas as coisas estiverem mais ou menos no bem bom, adormecidas e sem nenhuma estimulação de dentro do nosso poder criador, então paramos, estagnamos. Às vezes é preciso que algo muito importante nos estremeça e nos faça pensar: eu tenho que encontrar uma solução, eu tenho que encontrar. E nesse desejo, essa necessidade premente de encontrar uma solução, há qualquer coisa que acontece de mágico dentro de nós. Será que todos precisamos de bater bem no fundo para estarmos prontos para isso? Será? Será que é este o único caminho que podemos seguir? E reparem, quantas pessoas no pós-guerra tiveram que enfrentar situações bem difíceis, bem agrestes. Tudo tinha sido destruído. E todas as vezes que isso aconteceu, as sociedades deram um salto, reinventaram-se, encontraram aonde os meios e os recursos? Dentro de si, porque os recursos exteriores estavam todos desfeitos, a maior parte das vezes. Então, é dentro de cada um que esses recursos acordam. E às vezes a necessidade aguça o engenho. Ok, talvez a necessidade neste momento nos ajude a aguçar o engenho, mas não um engenho que nos dê mais do mundo exterior, mais procura no mundo exterior, mas o engenho no mundo interior. Ok? Que nos ajude, de facto, a perceber um bocadinho quem somos, como somos, e a tornar-nos especialistas deste ser fantástico que vive dentro de cada um de nós. Independentemente da história de vida, da cultura, da educação, dos traumas, enfim, das várias coisas que a nossa mente nos oferece para justificar porque é que nós não somos capazes. Ou porque é que vai ser difícil. Ou porque não vai dar connosco, porque nunca aconteceu e porque eu nunca, os meus pais, a minha família, de onde eu venho, as coisas não são assim. Ok, são só crenças. Não tem que ser assim. O mundo está cheio de pessoas super bem-sucedidas que vieram de submundos, que vieram de infâncias difíceis, que foram sujeitas a situações traumáticas, muito traumáticas, que viveram na fome, que viveram em orfanatos, que viveram nas ruas. E isso não foi impeditivo. Eles não são diferentes de nós. Todos temos esse poder. Talvez para eles tenha sido premente sair dali. E para outros a resignação falou mais forte. Até hoje, até agora, não tem que continuar a ser. Todos temos a oportunidade e todos temos as mesmas capacidades. Estão mais despertas, mais ativadas, estamos mais conscientes ou não. Mas todos nós temos esse potencial disponível, não é uma coisa teórica, está disponível, ela é possível ser ativada em qualquer momento. Agora, se sobrevalorizamos o exterior, é porque andamos de facto à procura de nós mesmos. Na verdade, tudo o que procuramos lá fora é: eu quero um pouco mais de mim, se eu puder agarrar isto, se eu puder acumular mais isto, se eu puder usar mais isto, se eu for dono de mais isto. Ok? Andamos todos à procura de preencher este vazio interior. E quanto mais o conseguirmos encher com a consciência,
consciência de quem somos, com este fulgor interior fantástico que temos, menos precisamos de depender disso para vivermos melhor, para vivermos bem, mais confiantes e mais seguros de nós próprios. Portanto, ultrapassar aquela sensação da crise é um dos objetivos que nós temos neste workshop. Queremos, de facto, ajudar cada participante a desfazer as sensações de não posso, não sou capaz, não vai dar certo, perdi o emprego, não há empregos, perdi a minha relação, não consigo conviver com as pessoas, não vou ter futuro, não vale a pena estudar, não vale a pena investir e melhorar, não vale a pena ter esperança, enfim, todo um monte de informações disfuncionais que nos mantêm no buraco e no fundo do poço, ok? Ok, o que nós queremos, o que eu quero ao trabalhar com cada pessoa é ajudá-la a identificar que poço é que existe dentro de si e ajudá-la a desfazê-lo e a sair do poço. Afinal, nós já somos perfeitos e o incrível, que é muitas vezes difícil de perceber ou de aceitar, é que quando retiramos o excesso de informação que temos disfuncional, percebemos que no substrato, por detrás, está o gênio que vive em cada um. E esse gênio já sabe tudo, já é capaz de articular as novas realidades, informar o programa de forma diferente para que possamos começar a interagir e olhar para as coisas de forma diferente. Nós já temos esse saber natural. E esse saber natural só não está constantemente ativo a guiar a nossa vida porque nós damos primazia, atenção, foco, crença à informação disfuncional que nos é oferecida de fora para dentro. Okay? E isso acontece muitas vezes desde que nascemos. Ora, todos nós temos vivido assim porque fomos ensinados a viver assim. Não somos bons nem maus, somos apenas inconscientes de situações que fomos aprendendo e sobre as quais nunca refletimos ou, se refletimos, não encontramos ainda a maneira de sair delas. Pois bem, está na hora de o fazermos. Não vale a pena continuar à espera do amanhã. Hoje, aqui e agora, cada um de nós tem na sua mão o cetro do poder sobre si. É preciso conquistá-lo, sim senhor. É preciso empenhar-nos e focar-nos, é sim senhor. Mas muito pior é continuar a ficar escravizado, fechado nessa gaiola, que muitas vezes nos parece uma gaiola dourada, mas é uma gaiola. E nós não fomos criados para ser pássaros de gaiola.